O que é que o senhor quer? Quero falar com o doutor Adelino. Qual é o assunto? Ele está? Bom, eu primeiro preciso saber qual é o assunto. A senhora é... Eu não sou não, senhor. Eu sou Etelvina, empregada aqui da casa. E estou autorizada a resolver todos os galhos da casa aqui na porta. O que é que o senhor quer? Bem, a senhora compreende. Eu sou da Gelotux. É da onde? Gelotux. É a rainha dos artigos domésticos. É, estou aqui para exigir a devolução, por falta de pagamentos, de um aparelho de ar-condicionado que o seu patrão comprou em nossa loja. Ah, mas o senhor deu azar porque ele já devolveu. Já? Já, tchau. Quem era esse ouvindo? Uai, quem podia ser, madama? É outro cobrador que veio buscar aquele aparelho de fazer vento gelado. Você está vendo? Como é possível aguentar uma situação dessa? E assim tem sido minha vida ultimamente. Devolver coisas que meu marido compra sem pensar no dia de amanhã. Que humilhação. Até eu estou espetada em 6 meses de ordenada, hein, madame? É uma humilhação constante. Ah, mas seu marido vai ficar rico quando morrer aquele tio dele que mora em Marajó. Aquele que tem criação de jacaré vivo. Oh, meu Deus, jacaré. Só mesmo meu marido poderia ter um tio criador de jacarés. Não o conheço e não tenho interesse algum em conhecê-lo. Eu acho que é outro cobrador. Atendo ou deixo o gajo gastando o dedo na campainha? Atenda de uma vez. Ah, dona Emília, seu Libório, pode entrar. Não é cobrador, não. Cobrador? Mamãe... Zulmira, você anda às voltas com cobradores, minha filha? Eu não aguento mais, mamãe. É uma constante humilhação. Adelino continua a comprar coisas que não pode. Ah, ele é o irresponsável. Eu bem lhe avisei antes do casamento. Espera aí, meu bem. O Adelino não é mau sujeito assim. Até que eu gosto muito dele. Você gosta dele porque é um folgado como ele, ouviu? Emília! É isso mesmo, folgado. Você me com o dinheiro que eu lhe dou.
E Adelino vive sonhando com o dia em que esse tal tio do Marajó morrer para lhe deixar a herança. Ah, nesse dia sim, ele vai ficar milionário mesmo. Milionário coisa nenhuma. Ora, eu aposto como esse tal tio, como é mesmo o nome, Zulmira? Macário. Ah, pois é. Eu aposto como esse tal tio Macário não tem onde cair morto. Você já viu alguém fazer fortuna com criação de jacarés? Pode ser um jacaré especial, tipo bacalhau. Cale a boca e só fale quando eu mandar. Tá bem, Emília. Que engraçadinho. Olha aqui, Zulmira, o melhor que você tem a fazer é passar algum tempo comigo. Que isso, Emília? Então isso é... Cale a boca, já disse. Tá bem, benzinho. Mas, mamãe, a senhora acha isso direito? Eu nunca me separei do Adelino. Mais uma razão para se separar agora. Mulher que se preza, bota um cabresto no marido e não o deixa sair da linha. Vamos lá em cima, minha filha, arrumar a sua mala. Mas, mamãe... Vamos lá em cima. Vem. Será que eu ando de cabresto? Etelvina, vem cá. Ah, eu vou lá em cima. Vem cá, já disse. O senhor levou uma bronca, hein, seu Libório? A dona Emília é uma mulher decidida. Essa mulher é minha desgraça. Desgraça maior vai ser quando ela souber que a Mariazinha telefonou procurando o senhor. Cala a boca, Etelvina, que a minha mulher pode ouvir. Se ela descobre o telefone lá de casa, eu estou perdido. Que vale que está no nome da dona Emília. Elisbete, o que é que ela queria? Eu não sei, mas pelo assunto ela queria a gaita. Cala a boca, Etelvina. Etelvina, será que você tem algumas economias nos bancos que possa me emprestar algum? Ah, peraí, seu Libório. O senhor pensa que meu dinheiro é assim para estar emprestando para qualquer um? Mas, Etelvina, eu não sou qualquer um. Tira a mão, seu Libório, que isso aqui ainda vai dar galho. Etelvina, faz uma camaradagem pro teu Liborinho. Não tem camaradagem. Vou lá para vou telefonar para o Adelino. Ele precisa saber o que está se passando aqui. Os vestidos vão ficar todos amassados. Ah, não tem importância. Em casa passa-se outra vez. Etelvina, fecha aquela mala. Ai, eu estou tão exausta hoje. Para fechar? Eita, mundo velho sem porteira. É sim, Adelina. Ela disse que vai embora. Ah, não adianta. A minha mulher está metendo essas coisas todas na cabeça dela. Eu sei, eu também acho. A Zulmira está sendo precipitada. Essa falta de dinheiro vai passar. Ah, por falar em dinheiro, Adelina, eu estou precisando urgentemente de 20 mil cruzeiros. Se eu não arranjar isso, não sei o que a Mariazinha poderá fazer. Ajuda teu irmão, Adelino. Em primeiro lugar, o senhor não é meu irmão, é meu sogro. Em segundo lugar, o senhor sabe muito bem que enquanto meu tio Macário não morrer, dinheiro não há. Em terceiro lugar, espere por mim e vê se aguenta Zulmira aí até a minha chegada. Está bem. Vou ver se consigo. Até logo. Onde é que eu vou arranjar 20 mil cruzeiros, senhor? Olha aqui, Teovino, presta atenção. Eu vou para a casa de mamãe. Quando meu marido chegar, pode lhe dizer que estou disposta a não voltar mais. Coitado do Adelino, ele vai sofrer tanto. Coitado por quê? Ah, coitado, que coitado, coitado. É porque ele gosta muito da senhora. Você acha? Eu não acho, não tem convicção. Olha, mamãe, acho melhor desfazer a mala. Não, senhora, você já tomou a decisão. Vai para minha casa. Ou será que não quer que o seu marido tome jeito? Quero sim, mamãe. Então venha comigo. Traga a mala, Teovino. E esses vestidos aqui não vão? Ah, não gosto deles. E o que é que eu faço com eles? O que você quiser. Fica com ele de presente. De presente dado? De presente dado. Traga a mala. Ai, eu com esse vestido vou fechar o comércio sem ser feriado. Vamos levar a Zulmira agora para casa. Agora? Não é melhor esperar mais um pouco? Esperar para quê? Podemos tomar um cafezinho. Que cafezinho, coisa nenhuma? Eu vou lá dentro falar com a cozinheira. Não vai coisa nenhuma, ninguém quer tomar cafezinho. Vamos embora daqui agora mesmo. Bem, mamãe, talvez fosse melhor eu esperar a Adelino e dizer-lhe tudo.
Não vai esperar o Adelino coisa nenhuma. Ela não vai esperar, mas eu vou. Como é? É que eu preciso dizer umas verdades a esse rapaz. Vai ficar coisa nenhuma. Seu lugar é comigo e com a sua filha. Perdão, Emília. Meu lugar é aqui. Hein? Isto é, eu vou esperar aqui para passar uma descompostura no Adelino. Eita, peso miserável. Eu vou ajudar. Quem será? É capaz de ser a Mariazinha. Quem? É a filha da... Da... Não dá nada. É da lavadeira. É. Etelvina, atenda a porta. Atender? É. Tá. Olha aqui, mamãe. Acho melhor não precipitar. Eu vou esperar a Adelina. Ah, você é uma boba. Não sabe tratar os homens. O que é que o senhor quer? O doutor Adelino está. Ele não está, não. E a senhora dele? Também não está. E o casaco de peles da senhora dele? Também não está. Que casaco? Eu sou o proprietário da peleteria Lafone e vim buscar de qualquer maneira o casaco de peles que o doutor Adelino comprou na minha loja e até hoje não pagou, minha senhora. É, mas acontece que não tem ninguém em casa. Quem será que está aí? Não sei, não. Mas eu já disse ao senhor que não adianta, que não tem ninguém em casa. Eu não me convenço, quero ver com meus próprios olhos. Educação! E não tinha ninguém em casa, hein? Onde é que o senhor vai? Eu vou falar com aquela senhora. Quer me dar licença, faz favor? Aqui está o meu casaco. Este casaco é meu, minha senhora. Largue isso, é meu, meu senhor. Este casaco é meu. Isso não está direito. Isso não pode ser. O casaco é da minha filha. É de sua filha? Pois bem, aqui está o meu cartão. Eu sou o proprietário da peneteria Lafônia, na qual o doutor Adelino adquiriu este casaco e não pagou. E creio que não pretende pagá-lo. Já vi tudo. Já viu tudo? Pois bem, com licença. Se quiser o casaco de volta, podem adquiri-lo na minha peneteria. Pagamento à vista, a dinheiro. Boa tarde. Ele é chato, mas funciona bem. Mamãe, a senhora tem razão. Estou cansada de sofrer essas humilhações. Vamos embora para casa, minha filha. Libório, traga a bala. Aqui que mora o senhor Adelino? Sim, sou eu. Telegrama para o senhor. Para mim? Obrigado. Onde é que eu vou arranjar 20 mil cruzeiros? Então, cadê a Zumira? Ela não está? Ela ia esperar. Mas chegou o proprietário da casa de peles e levou o casaco que você deu para ela. Levou, hã? Levou. Deu-se o bode. A Zumira foi embora e disse que só voltará quando você tomar juízo. Juízo quer dizer dinheiro. Dinheiro mesmo eu só vou ter quando meu tio morrer. Eu acabei de receber um telegrama. Telegrama? Será que ele... Esse telegrama é capaz de ser a nossa salvação. Lê. Vendi a safra de jacarés. Ponto. Jorrou o petróleo em minhas terras. Petróleo? É nosso, é nosso. Continue. Chegarei dia 15 ao Rio para resolver grande negócio. Tio Macari. Agora sim que ele vai ficar cheio. Vai ser a salvação da lavoura. É mesmo. Ele disse que vai chegar no dia 15. Que dia é hoje? Hoje é 15. Não. Que data está? Dia 10. Viu? Há 5 dias esse telegrama está passando para baixo e para cima do telega. Logo hoje a Zumira foi fazer uma coisa dessas e saiu de casa. Titio está doido para conhecê-la. E se souber que nós brigamos, vai ser o diabo. É capaz de se aborrecer. Deixe por minha conta. Não vai aborrecer coisa alguma. A Zumira tem que voltar para casa, custe o que custar, antes que seu tio chegue. A Zumira é muito teimosa, é capaz de não voltar. O senhor sabe como ela é. Não, para conhecer o seu tio, acho que ela vem. Titio é muito esquisito. Ele não admite casais em desarmonia. Vamos telefonar para ela, seu Libório. Vamos telefonar. Calma, calma. Não se afobe. Ou não se afobe. Eu vou telefonar. Ele não vai saber de nada. Precisamos desses milhões. Ocupado. Eu telefono daqui a pouco. Pois é isso, seu Libório. Uma desgraça nunca vem só. Doutor, estava aí? Minha Nossa Senhora! Eu vou buscar um cafezinho pro senhor. Espera aí, Etelvina. Por que é que você está vestida assim? Que negócio é esse? Por
foi Dona Zumira que me deu. Ela disse que é a última moda linha saco. Eu fico ruim assim, sacada? Fico. Eu tô parecendo um saco? Batata. Ah, deixa disso, seu Libório. A mamãe aqui até que tem muita classe. Desculpa o mau jeito. Telefona pra Zumira. Que Zumira? Ah, é. É aqui, é? Foi o endereço que o senhor me deu. Tá bem. Um momento. O senhor esqueceu nada? Esqueci o quê, hein? A corrida. Que corrida? A viagem do aeroporto até aqui são 150 cruzeiros. Tudo isso? Sim, 150 cruzeiros. Tá bem, não é preciso gritar, Aratão. Pronto, toma. Ah, eu não tenho troco para 500 pratas. Quem é que falou em troco? Fico com tudo. Para mim? É. O senhor é gentil. Gentil não. Macário, viu? E comunicação outra vez. Não é possível. Domina, meta-se no seu uniforme. Tá bem, sim, senhor. É ele. Estou perdido. Ela, estou frito. O mais certo é ser outro cobrador outra vez. Eu vou atender. Não, não. É ele. Ela. É ele. Ela, Mariazinha. É ele. Ela. É ele. Ela. É ele. Deu a bobeira outra vez. Eu vou atender. Não, não. Deixa que eu... Adelino, há quanto tempo. Somente hoje que nós recebemos o seu telegrama e nós não pudemos esperá-lo no aeroporto. Não tem importância. O importante é eu estar aqui e junto aos seus. Quem é esse senhor aqui? É, seu Libório, meu sogro. Ah, muito prazer. Esse é o tal que você falava nas cartas, né? Ah, essa aqui eu já sei quem é. Essa é a... Não, não adianta. É a Zumira, a sua esposa. Só hoje é que eu tenho o prazer em conhecê-la e abraçá-la. Peraí, deixa de bulinagem. Eu tô de saco, mas não quero virar pirê de batata. É engraçado e tem espírito. Pô, titio, ela não é. Ela é. Chega, chega, não precisa ser mais nada. Ela é maravilhosa, simplesmente maravilhosa. O Adelino me escreveu muito a seu respeito. É pena que não tenha me mandado uma fotografia sua. Eu nunca pensei que você fosse tão simpática. No duro, é? Me acha assim bem apanhada? Demais. Mentiroso. E hospitaleira também. Epa, velhinho enxuto. Então, seu Macário, quantos dias vai ficar entre nós? Somente 5 dias. 5 dias? O que acha muito? Acho. Hein? Oh, quero dizer... Acho que o senhor podia ficar mais alguns dias, não é verdade? Pois é. Ah, é o tempo necessário para tratar da questão do petróleo que está jorrando nas minhas terras. Infelizmente, não posso demorar mais tempo. Ah, eu vou lá para dentro passar roupa, senão a patroa vai achar ruim. Patroa? É, a minha filha fez confusão. Ela quis dizer que, como patroa, não pode ficar sem passar roupa. Mas isso é um absurdo. Você consente que a sua querida esposa trabalhe desta maneira? Você não ganha o suficiente para pagar uma empregada? Bom, ele trabalha, ganha, mas ganha pouco. A vida está cara. Pois muito bem. De hoje em diante, você terá uma mesada de 50 mil cruzeiros. E trate de arranjar uma empregada, que eu não quero que a sua encantadora esposa trabalhe desta maneira. Entendido? Ótimo. Entendido. É verdade. Onde é que eu vou ficar? Etelvina, leve meu tio para o quarto de hóspedes. Etelvina? Quem foi? Não falou nada disso. Eu disse Zumira, não podia ser outra coisa. Não foi? Não é Zumira. É, Adelino. Onde é que está a mala? Ah, está ali, está ali. É, mas eu não quero que você carregue. As malas são minhas, quem carrega sou eu. Parabéns, hein? Parabéns. A sua mulher é formidável. Etelvina, tem paciência. Por 5 dias você será minha filha. Tá bem, papai. Ernestina. Senhor. Eu preciso de um favorzinho seu. O que, que é, senhor Libório? O seu Macário, o tio do Adelino, aquele que mora em Marajó, chegou de repente de viagem sem avisar. É.
Eu tive que deixar a Etelvina bancária assumir a minha filha para evitar complicações. Nossa, Libório, você não tinha outra melhor para arranjar? No momento não, ela estava na mão, eu peguei. É um grande favor que você presta a mim, o Adelino. Eu quero que você trate a Etelvina como se de fato fosse a minha filha. É só por alguns dias, até que o seu Macário vá embora. Bem, isso não é muito honesto não, não é, seu Libório? Depois eu lhe dou uma boa gratificação. Então? Bem, só por alguns dias, seu Libório. Mas tem uma coisa, o senhor avisa a Etelvina para não se meter comigo. Se ela pisar meus calos, eu piso os dela. Ah, não pisa. Eu não. Falo com ela. Esteja descansada. É. Ah, esse seu Macário é formidável. O que foi que ele disse, Etelvina? E o velho me lambuzou de elogios. Disse que eu sou a maior. Aí, que mal comparando, ele disse: ó, menina, tu pareces um filhotezinho de jacaré. Esse não faz besteira, hein? Não exagera muito. Ah, eu não estou exagerando, não. Etelvina, tenha modos. Se o senhor acha que eu não estou funcionando direito, então eu vou contar tudo pro velho. Porque o velho é meu facho, hein? Não faça isso, Etelvina. Nós sabemos que você é a melhor empregada do mundo. Empregada não, patroa. É isso que eu queria dizer, patroa. Ah, mas outra coisa. Temos que acertar o atrasado. São 6 meses. A 2.500, o senhor faz a conta. Fora as luvas que o senhor me prometeu. Nós pagamos tudo. Ora, esse negócio de promessa eu já conheço. Eu quero ali, no positivo. Ali, o vil metal. São 0, come 0, são 3, vezes 1, 20 mil cruzeiros. 20 mil? Onde é que eu vou arranjar 20 mil cruzeiros? E fora os bicos que eu emprestei para a patroa pagar o leiteiro. Mas esse dinheiro eu não tenho para lhe dar. Então, de outra forma eu não funciono direito. Fico dito por não dito. O que, que há? Alguma dificuldade? Não, não é nada não, tio. É que... É o seguinte, seu Macário. A minha filha tem um problema que nós estamos procurando resolver. Não é, filhinha? É sim, papai. Se sumir que algum problema, é preciso resolver. Qual é o problema, Zulmira? É que esse aqui me deve uma porção de ordenado atrasado. Ordenado? Ah, ela não se explicou bem, seu Macário. Ela quis dizer mesada. O dinheiro que o seu sobrinho dá para as despesas da casa. É. E o senhor compreende, o dinheiro anda muito curto. Não tem sido possível. Mas o problema é só isso. Eu resolvo logo. Quanto é que você precisa, Zulmira? É 20 mil. Ai, Jesus, uma ninharia. Por uma ninharia, não se discute. Tom, vem comigo, meu bem. Eu te dou o dinheiro agora mesmo. E assim você aproveita para me ensinar como é que se liga o aquecedor do banheiro. Tá bom. Vamos, eu ensino sim. O que, que é, hein? Oh, isso está muito pouco esfregado. Você podia ter esfregado isso melhor. Escuta aqui uma coisa. Eu esfrego isso com bem entender e você não tem nada com isso. Ou você está pensando que é patroa mesmo, hein? Não começa com fricote, não, hein? Senão eu me esquento. Bom, e quem manda nesta porcaria aqui sou eu. Você manda lá nos seus negros, aqui você não manda nada. Oh, e vai dando fora. Olha que eu te encho. Então, seu Macário, tudo na mais perfeita ordem. Com a graça de Deus. Mas então, tio, o senhor acha que conseguirá levar a bom termo a questão do petróleo? Você ainda põe em dúvida? Você é que é feliz, jovem e o único herdeiro de uma grande fortuna. Ei, Zulmira, você aqui nessa madeira, você não facilita comigo, não. O que vai acontecer? O que vai acontecer? Que se você fizer de festa, te meto os pulacos na cara. Que? É, porque a mamãe aqui é boazinha. Sim. Mas não faz de boba, não, que tu entra na riva. Ah, é? Você vai bater, vai? Então vai aqui logo. Agora, eu gosto de você, não. Nada de sério. Não, não foi nada demais, não. Não foi nada sério. É que eu estava recompondo uma cena com a Ernestina, uma cena que eu assisti na feira. E, horrível, duas mulheres brigando. Eu acho tão feio mulher brigar. Horroroso. Tudo brincadeira.
Ernestina vai trazer a boia. Sim, patroa. Vamos, macacada, vamos comer. Eu como aqui nas cabeceiras. O titio aqui. Adilino ali. O seu... O papai aqui. Vamos sentar. A minha filha gosta muito de brincar. Eu já percebi isso. E confesso que estou muito satisfeito. O Adilino é que é o rapaz de sorte. Como foi mesmo que vocês se conheceram, hein? E o senhor nem queira saber. Eu estava numa disca desgraçada. Quando eu vi um anúncio no jornal... Um anúncio? Ué, vocês se conheceram através de um anúncio de jornal? Não! Quer dizer... A minha filha quis dizer que leu no jornal a notícia de um leilão de objetos de arte. E foi nesse leilão que ela conheceu Adilino. Não foi, Adilino? É, foi, sim. É curioso. Mas se eu não estou enganado, uma vez você me escreveu que conheceu a Zulmira numa festa. Bem, pois é. O leilão era uma festa. Quer dizer, tocavam música e vendiam os objetos de arte. Quem quisesse podia dançar. Ah! Ô, Zulmira, você gosta de banhos de mar? Ah, eu gosto. Por quê? É porque durante a minha permanência aqui no Rio, eu gostaria de tomar uns banhos de mar. Mas não aqui em Copacabana. Gostaria de uma praia mais distante para ficarmos mais à vontade. Ah, tá bom. Titio, a sopa é sua. Mas por falar em banho, tem uma praia muito boa aqui, sabe, titio? Na Barra da Tijuca. Agora, costuma dar uns galhos lá. Agora, tem uma mesmo boa, desertinha, no São Conrado. Ótima ideia. Então vamos a São Conrado. Amanhã. Amanhã. Deixa que eu atendo. Com licença. Então, estamos combinados, não é, titio? Combinado. Alô? Sim, sou eu. É quem? Ah, sim, ah. Não, esteja tranquila. Está tudo em ordem, não se preocupe. E o Adilino, papai, vai bem? Vai? Não está sentindo a minha falta? Não sabe? Pois então pergunte a ele. Eu pergunto a ele depois. Aí eu telefono para você. Está bem? Aposto que até gostou que eu viesse para cá. Ele é um ingrato, um desalmado, um imprestável. Um imprestável. Eu sou capaz de ir até aí e dizer os desaforos para ele já, já. Não faça isso. Você não pode vir aqui. Mas não fica bem. Você não pode dar o braço a torcer. Seja homem. Oh, quer dizer, lembre-se, hein? Você não pode se humilhar. É, o senhor tem razão, papai. Eu não vou dar esse gosto a Adilino, não. É, mas pode dizer a ele que eu não vou ficar em casa metida como uma freira, não. Vou me divertir bastante, já que ele não tem saudade de mim, muito menos eu dele. Deixa eu falar com seu pai. Libório? Sim, sou eu. Eu, é claro. Quando é que você vem para casa? Bem, você sabe, eu não posso deixar o Adilino sozinho. Está bem, eu telefono. Até logo. Quem é? Sua senhora? Não, a minha mulher está na Europa. Está fazendo turismo. É, eu também, depois de concluir os meus negócios, pretendo visitar a Europa. A senhora está vendo, mamãe? Ele nem se lembrou de mim. Parece até que a minha saída de casa era justamente o que eu estava esperando há muito tempo. Os homens são todos uns tratantes. Ah, mas isso não vai ficar assim, não. Eu não vou ficar chocando aqui nesse apartamento. Vou aproveitar agora para me divertir à vontade. Isso mesmo. Bem feito para o Adilino. Ele virá correndo me buscar porque ficará com ciúmes. Bom, mas você não vai, não? Não. Ah, isso. Abaixo os homens sem vergonha. Inclusive o meu marido. Ei, seu Macário. Espero que passe bem a noite. E amanhã cedinho iremos levá-lo ao banho de mar. É pena que o senhor não possa ficar um pouquinho mais. Infelizmente não posso. A minha mulher está à minha espera. O quê? A sua mulher não está na Europa? Não. Oh, quer dizer, tá. Veja o senhor o que é o ato. Ela me faz tanta falta que eu penso que ela ainda esteja aqui. Bem,
Minha filha. A benção, papai. Deus abençoe. Dá um beijo na mamãe. Eu tô. É, eu vou escrever para a Europa. Adelino. Eu acompanho até a porta. Ótimo. Realmente, Zulmira, eu estou um pouquinho cansado, sabe? A viagem, a emoção da chegada. Você compreende? Eu preciso repousar um pouco. Eu vou levar o senhor até o seu quarto. Obrigado. Não é, Adelino? Vamos. Quanta gentileza. Ah, eu gostaria de conhecer o quarto de vocês. Posso ver? Pois não, tio. Entre. Muito bonito, hein? Muito bonito mesmo. Eu sempre imaginei o seu quarto assim, Adelina. Zulmira, meus parabéns pelo bom gosto. Muito obrigada. Eu também acho, modéstia à parte. É verdade. A cegonha não está querendo nada com você. Cruz credo, isso me dá um azar, esse bicho. É, mas esse bicho precisa fazer uma visitinha a vocês dois. Não, por enquanto não, por enquanto não. Está bem. Bom, espero que durmam bem. Obrigado, senhor. Eu pretendo dormir como uma pedra. Acho bom. Bem, boa noite, hein? Durmam bem. Podem fechar a porta? Não se preocupem comigo. Onde é que você vai dormir? Aqui não é. Eu sei, mas onde? É embaixo do meu quarto, né? Será que o velho já sossegou? Não vejo barulho nenhum. Então eu vou indo, viu, doutora Adelina? Peraí. Senhor, desculpe se eu não funcionei direito. Tá certo, tá certo. Eu fiz tudo para funcionar bem. Tá bem, tá bem. Até amanhã. Até amanhã. Desculpe. Ué, o que que aconteceu? Você ia sair? Eu ia, mas agora não vou mais. Eu ia no banheiro. Eu também vou ao banheiro. Ah, então pode ir. Não, primeiro você. Não, primeiro os mais velhos. Não, não, senhor, eu espero. Não, mas é que eu não... Vai, eu estou mandando. Vai! Minha mãe, oh minha mãe, minha amada, quem tem uma mãe tem tudo, quem não tem mãe não tem nada. Pronto, Titi. Já? O banheiro já está desocupado. Agora vai deitar-se. Então até amanhã. Até amanhã. Deus, Titi. Deus te abençoe. Até amanhã. Até amanhã. Aproveite a ocasião e vá embora daqui. Esqueci a pasta dentro do quarto. E você, quer ir novamente no banheiro? Não, é que eu ia lá embaixo apanhar um remédio. Remédio? Você está sentindo mal? Eu estou com uma azia. Ah, não precisa ir lá embaixo. Lá dentro do meu quarto eu tenho um comprimido que é tira e queda para eu não posso tomar. Espera aí. Você vai ficar aliviada. Eu não quero ficar, não. Espera aí. Aqui está o remédio que é tira e queda. Abra a mão. Toma. Daqui a pouco você não vai sentir mais nada. Agora vá se deitar. Boa noite.
que esse velho não vai sossegar? Já me fez tomar pílula sem ter vontade. Já me fez andar pelo corredor para baixo e para cima. Vamos, vamos, tenha calma, ele acaba dormindo. Não, eu preciso dar o pira daqui de uma vez. Não fica bem uma moça solteira tá entrando no quarto de um homem casado. Aproveita a ocasião e vem. Vem. Zulmira! Ô, Zulmira! Gente, tio! Você melhorou da azia? Eu estou completamente boa. Ah, bem. Então até amanhã. Boa noite. Até agora tudo vai correndo às mil maravilhas. E você, apesar das besteiras que tem dito, está correspondendo. Puxa, que eu botei clara de ovo. Como é? Pode ser? O que é que há? Alguém aqui botou anúncio para empregada? Eu botei. E daí? Tem uma candidata aí na cozinha. O que é que eu faço com ela? Ora, essa é muito boa. Manda ela entrar. Outra empregada para quê? Para quê? Para me substituir? Eu não posso ser patroa e empregada ao mesmo tempo. Posso? Bem, na verdade, você tem razão. Entra, entra logo. Está aí essa preciosidade. Ernestina, vai para a cozinha. Você tem experiência? Tem, senhora. Dá referência? Doce senhora. Qual é o seu nome? Eu me chamo Pancrácia. Puxa, isso é que é nome feio. Olha, de agora em diante você vai se chamar Juju. Tá. Olha, Juju, o seu serviço é de arrumadeira. O ordenado de 2.000. Você vai começar no batente hoje mesmo. Topa? Topo. Então vai indo lá para dentro que depois eu vou dar as ordens. Sim, senhora. Olha, eu tenho que fazer uma visita. Você vai sair? Ah, minha irmã faz anos hoje e eu prometi levar um presentinho para ela. Deixa a visita para depois, quando o seu Macário for embora. Ah, eu não posso, porque eu prometi. Quando eu prometo, eu não falho. Me pede bis, pede bis. Nunca fez o que eu não quis, que eu não quis. Laura é a mulher que sempre pedi. Toda noite Laura me espera até alta hora. Tu, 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 e tem noite que entra o dia e Laura esperar. Tu, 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 se continuar assim como agora, meu Deus, eu vou me casar com Laura. Toda noite Laura me espera até alta hora. Tu, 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 e tem noite que entra o dia Laura esperar. Tu, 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 tu. Se continuar assim como agora, meu Deus, eu vou me casar com Laura. Laura, Laura, Laura. Thank you.
Toda noite Laura me espera até alta hora. E de noite que entra o dia e Laura esperar. Se continuar assim como agora, meu Deus, eu vou me casar com Laura. Oi, Teuvina, você roubou algum banco? Ô, mulher, eu quero mais respeito comigo. Respeito? É respeito mesmo. E, Teuvina, você se casou? Eu não casei não, mas não tem que dar satisfação a ninguém. Ah, eu sempre disse que você não dava pra boa coisa, não. Olha, ô, coisinha, não ofende não que eu te parto a cara, hein? Mas parte de você, homem. Eu não sou homem, mas sou muito mulher pra te quebrar essa fusa. Ora. Vamos deixar disso, deixa aí, Delfina, em paz. É isso mesmo, macho, vamos me deixar em paz. Porque eu me esquento, e quando eu me esquento, eu meto a rua. Essa mulher tem toda a pista de vigarista. Mas vamos deixar de falar da vida dos outros. Ah, mas a Rosalina tem razão. E ela me ofendeu, hein? Eu não engulo desaforo de ninguém. E eu também. Sua tia está demorando. Tia, não, papai. Irmã. O senhor sabe que a Teuvina não gosta que eu chame ela de tia. Será que ela vem? Ora, ela nunca falta. Mas hoje pode faltar. E as coisas faltam sempre quando a gente menos espera. Eu tenho a certeza que o meu trem bateu no outro só porque faltaram os freios. Eu disse isso a eles no inquérito, mas não quiseram acreditar. Eu continuo sendo maquinista. Papai, o senhor já falou nisso 1 milhão de vezes. Chega, não é? Ô, pessoal, que excelente! Então, o que é que há? O quê? É você mesmo, Teuvina? Eu mesmo, olha. Puxa, Teuvina, você tá chique. Ah, melhorei muito de situação. A última moda, linha Badalo, minha filha. Muito obrigada pelo elogio. E parabéns pra você nessa data, querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Obrigada. Onde é que você arranjou dinheiro pra comprar esse vestido? Ah, é da patroa. Você tirou da patroa? Eu não sou ladrona. Foi a patroa que me deu pra me tomar conta da casa dela. E me deu uma bolada de dinheiro. Olha aí, 4 mil pra você. 4 mil pra você. Mas é dinheiro de verdade? É, bobona. Tudo isso pra mim, é? É. Ai, eu vou ter uma coisa. Não deixa, não deixa ele ter a coisa. Não deixa. É isso aqui. Você também quer que eu deixe de ser maquinista, né? Aqueles politiqueiros me aposentaram só porque o meu trem bateu um no outro e mandou uma porção de gente pro Belelão. Mas o que é que eles queriam? O meu trem estava sem freios. Quase 2 horas. Com licença que eu preciso levar o expresso até Madureira. Seu pai tá ruim mesmo, hein? Ele tá pior do que da última vez. Tá mais caduco do que da última vez que eu estive aqui. Pois é, às vezes ele está bom mesmo, mas de repente fica assim. É, fica com mania que é trem, né? Sim, o médico recomendou repouso para ele. Olha, eu vou entrar numa boca boa aí. Se eu entrar mesmo nessa boca boa, eu vou levar ele para uma estação de repouso. Mas o que foi que aconteceu, hein? Você não me contou direito. Ih, não te mete nisso, menino, que é um bolo. Nem eu mesmo sei que bolo que eu me meti. Mas pode deixar que a mamãe aqui é viva, viva. E eu vou sair dessa. E que hora chega o pessoal? Olha. Ah, eles só chegam de noite. Parece que tá chegando gente. Pode deixar que eu vou atender. Ué, você saiu ainda há pouco aqui de trem, já voltou? O trem recolheu em Madureira e eu vim pra casa de lotação. Tá bem? Voltou outra vez. O que é que vocês querem? Vocês não foram convidadas? Não se meta nisso, velho. Sai da frente que eu tô te indo. O que que há? Vão cambando fora daqui, que isso aqui não é casa da sogra, não! Eu vou me embora depois que você se desculpar, homem. Eu me desculpar nem lá! Nem me ofendeu lá fora e eu estou com o desaforo atravessado aqui! E eu também! Pode mais atravessar o desaforo onde você quiser! Vai cambando daqui, homem! Vai embora daqui, sua desgraçada! O quê? Olha, não fica maltratando o velho, não! Eu vou fazer com essa cara toda desgraçada! Você não vai conseguir apanhar! Vai ter lá! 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 Vai ter lá!
Não é verdade, Zulmira. Então por que é que você não veio logo aqui assim que soube que eu saí de casa? É que aconteceram umas certas coisas inesperadas. Que coisas inesperadas? Um cliente meu do interior que está aqui no Rio, eu tive que atendê-lo. Mas de qualquer maneira, você agiu muito mal saindo de casa. Ela fez o que já devia ter feito há muito tempo. Mamãe, deixe-me falar com a Adelina. Você acha que eu devo ser humilhada como tenho sido ultimamente? Isso vai melhorar, não se preocupe. Meu tio Macário está metido num grande negócio de petróleo. É? Como é que você sabe? Ele me disse. O seu tio Macário está aqui no Rio? Tio Macário? Não, ele não está no Rio, não. Então como é que você falou com ele? Bem, eu... Quer dizer, eu... Ele telefonou, mas isso, ele telefonou. Adelino, sei muito bem quando você está mentindo. Seu tio Macário está aqui no Rio e eu vou até lá em casa para tirar prova disso. Não, não, você não pode voltar para casa agora, não. Não, por quê? Bem, porque você compreende. Desembuche logo, diga a verdade. Bem... É, a verdade é que o tio Macário está mesmo em casa. Ótimo. Só assim vou conhecê-lo. Não, ele não pode conhecê-la. Quer dizer, você não pode voltar para casa agora. Você tem que esperar até que ele se vá embora. Por quê? Tem vergonha de me apresentar? Não, não, não é isso. É que o tio Macário chegou de repente, sem avisar. E você não estava em casa, tinha abandonado lá. O tio Macário, você sabe, é um homem muito austero, especialmente em questões de casamento. Eu tive medo que ele achasse ruim e isso viesse a prejudicar a minha posição como seu único herdeiro. Sim, sim. E daí, o que é que você fez? E como eu não vi uma outra solução no momento, eu disse que você e sua mãe estavam viajando pela Europa. Está vendo, mamãe? Que encrenca a senhora arranjou para mim? Por que é que eu tinha que botar na minha cabeça de sair de casa? E eu podia adivinhar que esse seu tio ia chegar de uma hora para outra? Há uma solução. Diga ao seu tio Macário que nós vamos chegar da Europa amanhã. Assim tudo se resolve. Isso mesmo. Não, não pode ser. Eu disse que vocês ainda iam ficar muito tempo na Europa. Que a senhora estava em tratamento num sanatório da Suíça. E tinha que me botar doente nessa atrapalhada toda? Eu precisava dizer coisas que convencessem titio. Mas não se preocupem. Daqui a 3 ou 4 dias ele voltará e tudo ficará resolvido. E eu voltarei para casa. Aí, então eu espero que você não me deixe nunca mais. Nunca mais. Nada melhor que uma reunião na doce intimidade de um lar feliz. Estou satisfeito com você, Adelino. Obrigado, tio. Você, nas suas cartas, sempre me dizia que Zulmira era formidável. Realmente, ela é formidável. Ih, titio, se não fala assim, eu fico toda arrepiada. Olha só. Que é? Arrepiada, eu não digo, não se há, mas eu acho mais que é encalombada. Juju, coloque-se no seu lugar. Desculpe, madame, a minha franqueza, mas eu sou muito franca. Tá vendo, titio? Essas empregadas de hoje são todas assim. Nenhuma delas presta. Oh, raça miserável. Tá aí. Estou contigo. Nenhuma delas presta. Nenhuma vírgula. Alguma presta. Bem, quer dizer, você tem razão. Algumas prestam. É verdade, seu Macari. Naturalmente, o senhor gostaria de ir a um cinema, outro divertimento qualquer. Não, não, eu creio que não. Ele deve estar cansado, não está? Cansado nada. Ah, não, é? Eu gostaria de conhecer uma dessas boates tão faladas lá no Pará. Ah, tá aí na boate, eu vou. Pois então, vamos à boate. Estão todos convidados. Opa! Cantito, filhinho meu, pedacinho de céu que Deus me deu. Catito, catito, ó meu catito, do meu coração és um pedacinho. Olhando teus olhos, filhinho meu, bendigo a sorte que Deus me deu. Me perguntam se tu és o meu filhinho. Eu me sinto bem feliz ao responder que tu és minha aventura, queridinho, e nesta vida um pedacinho do meu ser. Catito, catito, ó meu catito, do meu coração és um pedacinho. Olhando teus olhos, filhinho meu,
boa sorte que Deus me deu. Vem meu queridinho, que a mamãe chamou. Vem meu amorzinho, que eu aqui estou. Vem meu queridinho, que a mamãe chamou. Vem meu amorzinho, que eu aqui estou. Junto a ti a minha vida é um paraíso, pois as horas eu as passo sem sentir. Tu me olhas, eu perco o juízo, e o que posso é apenas repetir. Catito, catito, ó meu catito, do meu coração és um pedacinho. Olhando teus olhos, filhinho meu, bendigo a sorte que Deus me deu. Catito, catito, ó meu catito, do meu coração és um pedacinho. Olhando teus olhos, filhinho meu, bendigo a sorte. Uma foto? Não, não, obrigado, não. Que isso? Pois não. Não, é que eu não sou muito fotogênica. É, ela não fica muito bem em fotografia, seu Macari, desde pequenininha. Nada disso. Eu quero uma fotografia de vocês dois. Vocês nunca se lembraram de mandar uma fotografia, nem mesmo a do casamento. E eu não posso perder esta ocasião. Não, não, tio, deixa isso para outro dia. É. Nada disso, vai ser agora mesmo. Bom, faça uma foto bem bonitinha. Não, nada disso. Eu quero uma pose amorosa, os dois bem juntinhos. Ô, Adelino, pega o teu braço. Assim. Vamos, bem agarradinho. Vamos, agora beija o Adelino. Não, essa não. Essa não, por quê? Ah, eu não ando beijando qualquer um, não. Mas o Adelino não é qualquer um. Não. É meu marido. É que eu não gosto de beijar ninguém na frente dos outros. Vamos, Júlio. Não, eu não beija. Quero, não. Eu não quero beijar, beija. Não. Ah, eu não. Beija. Ah, beija o senhor. Diga isso, hein? Senão eu me zango com você. Ah, eu não queria ver. Vamos, beijo, Sonira. Beijo. Ele não vai querer. Está, ele está calado. Já. Como é? Não atende? Ninguém atende. Estão na rua, passeando. Estão se divertindo. E nós aqui feito tontos. Pois é. Por que vocês não vão dançar? Ah, não fica bem. Mas não fica bem por quê? Vocês são casados, são jovens. Vamos dançar. Nós dançamos muito mal, tio. Que coisa nenhuma, dançar mal, nada. Vocês devem dançar muito bem. Vamos dançar. Eu quero ver, vamos. Tequila. Thank you.
Vocês dançaram muito bem. A senhora... A Zulmira é uma artista. Eu estou muito destrenada, muito tempo que não danço. Não é, bem? É. Atiraste uma pedra no peito de quem só te fez tanto bem. E quebraste um telhado, perdeste um abrigo, feriste um amigo. Conseguiste magoar quem das mágoas te livrou. Tiraste uma pedra com as mãos que esta boca tantas vezes beijou. Quebraste o telhado que nas noites de frio te servia de abrigo. Perdeste o amigo que os teus erros não viu e o teu pranto enxugou. Mas acima de tudo, atiraste uma pedra, turbando esta água. Esta água que um dia, por estranha ironia, tua sede matou. Amigo que os teus erros não viu e o teu grande jurou. Mas acima de tudo atiraste uma pedra turbando esta água. Esta água que um dia por estranha ironia tua sede matou. Tiraste uma pedra no peito de quem só te fez tanto bem. E quebraste um telhado, perdeste um abrigo, feriste um amigo. O que é que você está fazendo aqui? Eu estou aqui rebolando. E você não estava preso? Sim. Bom, quer dizer... Que preso? O senhor esteve preso? Não, absolutamente. Que foi que falou preso? A Zulmira. Que Zulmira? Está aqui. Que? Olha aqui, meu amigo, não venha aqui fazer confusão. Esta aqui é a Zulmira, minha filha. Não é filhinha. É sim, papai. Eu conheço o Paquito da casa de flor do seu Figueiro, não é, Paquito? É. Mas afinal, o senhor não respondeu à minha pergunta. O senhor estava preso? Preso. O senhor compreende? Não, ele estava preso, mas era com a mulher dele. A mulher dele era muito ciumenta e prende... Isso lá é verdade. Há mulheres impossíveis. A minha, então, não me dá uma folga. Ela não sabe que eu estou aqui. Peraí. A sua mulher não está na Europa. Não. Oh, quer dizer... Ah, tá. Tá. Por isso é que ela não sabe. Escute, o senhor vai me dar o prazer de sentar aqui na minha mesa. Ah, infelizmente eu não posso. Não, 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 senhor. Os amigos do Mira, meus amigos, sabe? Você não sei, senhor. Ah, senta logo. Você não se zanga, não é, Adelino? Não, absolutamente, tio. Garçom, traz champanhe. Senhoras e senhores... Temos o prazer de apresentar, neste momento, a grande atração desta noite, Fantasia Nordestina.
te ensino a namorar. Tu me ensina a fazer renda, que eu te ensino a namorar. Lampião desceu a serra, Lampião, deu um baile em Cajazeira, juntou as moças donzelas, Lampião, pra dançar mulher rendeira. Mulher rendeira, moças de Vila Bela, não tem mais ocupação, é só viver na janela, namorando o Lampião. Olha, tabuleira, a cachaça hoje é comigo, todo mundo pra dentro. Isso! Vai me dizer quem manda! Eu vou mostrar pra vocês como se dança o baião. E quem quiser aprender é favor prestar atenção. Morena, chega pra cá, vem junto ao meu coração. Agora é só me seguir, pois eu vou dançar um baião. Baião, baião. Eu já dancei, balancei, chamego, samba e xerém. Mas o baião tem um quê que as outras danças não têm. Pois quem quiser aprender, é só chegar e dizer. Pois eu com satisfação vou cantar dançando um baião. Baião, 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 baião. Olé, olé, rendeira. Olé, olé, rendeira. Tu me ensina a fazer renda, eu te ensino a namorar. Tu me ensina a fazer renda, eu te ensino a mas o baião tem um quê que as outras danças não têm. Eu vou mostrar pra vocês como se dança o baião. Eu vou mostrar pra vocês como se dança o baião. Baião, baião, baião. Eu vou mostrar pra vocês como se dança um baião. Toda vida cantando, no Brasil vamos dançar. Vamos mostrar pra vocês o que nós temos pra dar. Tem coco aperreado nas noites de São João. Tem o frevo saltitante. Maracatu que é bem galante. A tela galopado. É fulego no chachado. Tem rojão. Tem o coco e tem baião. Oh.
Olê, mulendeira. Olê, mulendeira. Senhor Macario é mesmo maior. Bom, a companhia está muito agradável, mas eu tenho que ir embora. Ainda é muito cedo. Ah, mas eu preciso trabalhar. Mas, de qualquer forma, o senhor é uma grande praça. Legal mesmo. Luiz, hein? Sempre. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Ô, garçom, vem cá. Já tirou a conta aqui da mesa? Já, sim, senhor. Aqui está. Ah, esta? Então deixa. Ô... Que isso aí, seu bacana? Parece que tem sério, hein? Parece. Continua na próxima semana. Ih, como é comprida. Ué, será que eu estou vendo bem? Vê isso aí. Eu acho que o senhor entrou bem. Está certo. Não é 1.200 cruzeiros? São mesmo 12 mil cruzeiros. 12 mil cruzeiros. Para eu ganhar essa quantia, eu tinha que vender 50 jacarés. Ah, o dinheiro foi feito para gastar, Titi. É, você tem razão, é isso mesmo. Ai, Jesus. Ai, minha Nossa Senhora da Nazaré. O que foi? A carteira. Você perdeu a carteira? A carteira. Não, eu não fui. Ai, Jesus. Procura direito, Jesus. Ai, minha Nossa, estava aqui a carteira, meu Deus. Procura. Olha, eu volto daqui a pouquinho. Procura bem. Meu Deus, ajuda. Por favor. Ai, minha Nossa Senhora. Minha Nossa Senhora da Nazaré. Você entrou aqui porque me pegou desprevenido. Me larga. Como é? Vai dizer de quem é essa carteira? Mas eu já disse, Lula, até jurei pra você. A carteira é a minha. Ah, você quer entrar na borracha para dizer a verdade. Foi muito bom o senhor ter pegado esse vigarista. Que papelão triste que você fez, hein? Mas eu pensei que também você ia se dando golpe. Ah, cala a boca aí, seu punguista de uma figa. O senhor tinha muito dinheiro na carteira, senhor? Uma ninharia, 20 mil cruzeiros. 20 mil? Não é por causa do dinheiro. É que esta carteira foi feita com o couro de um jacaré que eu criei desde pequenininho. Mas procura, senhor Marcano. Essa carteira aqui de crocodilo é daquele senhor que está lá sentado naquela mesa. O senhor vem comigo e diz que achou no chão. Sim, senhora. E o que faço desse camarada? Vou chamar a polícia. Manda esse infeliz embora. Ah, acho que é muita sorte, hein? Vem. Ao meu querido Adelino, em nossa lua de mel, Sumira. Ué, lua de mel? Com essa aqui? Essa aqui não é aquela lá de baixo. Não tô morando nessa jogada. Então, como é que vão os negócios? Ah, ótimo. Cada vez melhor. Eu deve ser muito rico, hein? É, o dinheiro pra mim não é problema. Engraçado, eu não sei o senhor. Um homem tão rico, tão simpático, ainda não encontrou uma mulher assim pra casar, né? Simpático, simpático também não é tanto assim. Não, o senhor é simpático, não é uma beleza, mas é simpático. Ainda não encontrasse uma mulher que agarrasse o senhor. Agarrar? Agarrar muitas quiseram, mas eu não quis. É, o casamento pra mim é uma coisa muito séria, sabe? A não ser que aparecesse assim uma moça, assim como você, Zumi. Ah, o senhor me deixa até besta. Ah, por falar em besta, deixaram essa carta aqui para o senhor. Deve ser do administrador da minha fazenda. Sem óculos eu não leio. Lê para mim, Zumi. É que eu também, sem óculos, não leio nada. É, somos iguais. É. Dá licença que eu vou lá em cima apanhar o meu óculos. Tá. Essa complicação com o tio Macario que está me deixando nervoso. Eu não consigo pensar em outra coisa. Simplesmente depois da manhã ele vai embora. E tudo voltará à normalidade. Você terá a sua esposa de volta e agradeça aquele teu velho sogro que lhe salvou a herança. Não se esqueça disso quando entrar na posse do dinheiro, hein? E a Mariazinha, sossegou?
Não me fale, Mariazinha. Maldito pipipafe. Dívida de jogo é uma desgraça. Consegui 3 dias de prazo para entrar com os 20 mil. Adilha, conto com você. Pelo jeito, a notícia deve ser boa, hein? Muito boa. Tão boa que eu posso ficar aqui mais um mês. Um mês? O senhor não pode ficar todo esse tempo aqui, não. Não? Por quê? Bem, quer dizer, poder o senhor pode. É que não fica bem. O senhor não está bem acomodado aqui, não, tá? Pelo contrário, estou muito bem. Vou comunicar a minha decisão, Adelino. Ele está no escritório. Eu só quero ver como é que o patrão vai sair dessa. E a Zumira cada dia mais impaciente. Cá entre nós, ela tem razão. Claro. Alô? Sim, sou eu. Tio Macário? Tá, como vai o senhor, tio? Então, já reservou a passagem de volta? Não? Eu acho bom o senhor reservar, senão o senhor não vai conseguir. Que? É o que eu estou lhe dizendo. O meu administrador escreveu me dizendo que o petróleo continua jorrando. E o resto vai tudo bem. Vou ficar mais um mês aqui. Ele vai ficar aqui mais um mês? Ah, não, tio, mas o senhor não pode fazer uma coisa dessas. O quê? Mas é claro que eu estou contente, sim. Mas o seu lugar é lá na fazenda. Olha aqui, o senhor precisa ficar de olho. Senão o senhor vai perder jacaré, petróleo, vai perder tudo. Muito obrigado pelo seu interesse. Mas o meu administrador é de inteira confiança. Por isso eu posso ficar aqui mais um mês. E é justamente o que eu vou fazer. E quis que você fosse o primeiro a ter essa alegre notícia. Muito obrigado. O que foi que ele disse? A alegria deixou praticamente sem fala. Tá na cara. E agora? Não me atrapalha, estou pensando. Se o senhor está pensando, eu sei que nós vamos ter complicações. De complicação já basta esta em que eu estou metido. Ah, meu Deus, mas o que é que eu vou dizer para Zumira quando ela souber que ainda não pode voltar para casa? Adelino, Adelino, que saudade. Desde onde que não te vejo? Felizmente, depois da manhã estarei em casa de volta e nunca mais sairei. Essa separação me fez ver o quanto agi erradamente. O que é que você tem? Aconteceu alguma coisa? O que foi? É o seguinte, minha filha, você chegou de repente. Ele, com a emoção da alegria, perdeu a fala. Não foi, Adelino? É, sim. Adelino é adorável. Adorável, cascavel. E você também. Só que você é pior. É uma cascavel velha. Não se preocupe, Adelino. Depois de amanhã estarei em casa. Não. Você não irá para casa. Não? Por quê? Vamos, diga por quê. Por quê? Pergunte ao seu pai. Olha, porque o seu Macário resolveu ficar mais uns dias aqui. Ele é uma gracinha. Gracinha, hein? E daí? Daí é que vocês ainda não podem voltar. Para todos os efeitos, vocês estão viajando na Europa. Engraçadinho. Ouviu isso, Zumira? Estão nos fazendo de bobas, hein? Mas eu vou acabar com essa comédia. Depois de amanhã estarei em casa. Com tio Macário, sem tio Macário. Trave dizer a ele que voltei da Europa inesperadamente. Mas, Zumira, compreenda a situação. Depois de amanhã estarei em minha casa. Vamos, mamãe, vamos. E agora? Como é que vai ser? Ela volta para casa, o Macário descobre que nós mentimos e adeus, herança. Como é que vai ser, senhor? Essa boa. O senhor me arranja toda essa confusão e ainda me pergunta como é que vai ser. Trate de arranjar uma solução. Está bem. Eu vou pensar. Mas vê se você me ajuda. Pensa um pouquinho também. Eu não sei porque eu vou sempre atrás da sua conversa. Achei a solução. Vamos, diga. Vamos matar a Etelvina. Matar a Etelvina? Mas o senhor enlouqueceu. Mas que disparate é esse? Não é disparate. É uma morte figurada, de mentira. Ninguém vai morrer. Mas o seu tio vai pensar que ela morreu mesmo. Vamos, explique isso direito, seu Libório. Eu vou correndo para sua casa. Eu preciso falar com a Etelvina. Não, espere aí. A Etelvina é o ponto nevrálgico da questão. Mas eu preciso falar com a Etelvina. Depois eu conto, eu arranjo tudo.
Eu arranjo tudo. Como eu ia dizendo, os ladrões atiram em você. Você cai fingindo-se mortalmente ferida. Na fuga, os ladrões deixam cair o revólver no chão. Quando eu e o Adelina entrarmos na sala, encontraremos você morta. Morta? Isto é, fingindo-se de morta e o Macário com o revólver na mão. Compreendeu ou queres que te explique? Senhor Libório, o senhor se mete em cada encrenca. E se isso não der certo? Tá, deixa tudo por minha conta. E daí? Daí eu me encarrego de comprometer o Macário nesse falso crime. E ele amedrontado sairá correndo para a Ilha do Marajó. E assim, quando a minha filha voltar para casa, está tudo esclarecido. Então está bem. Pode deixar que eu faça. A mamãe aqui é artista, hein? Eu sabia que você topava. Eu vou tratar de arranjar dois homens para servir de ladrões. Pessoas de minha inteira confiança. É aqui a casa? É assim. Mas e a moça, onde está? Está tudo combinado. Ela vem já, vai por mim. Senhores é que... Toma, senhora. E a senhora é que... Eu sei. Tem certeza que essa coisa aí atira, mas não mata? Tenho, sim. Pode gritar que eu mostro. É? Ai, eu tô tão emocionada que eu me sinto até artista de cinema. Artista de cinema eu também sou. É? Então vamos começar a função. Eu já tô com sangue aqui na mão. Bem, então começa a gritar, vai. Então vamos. Vamos. Socorro! Socorro! Ladrão! Tem ladrão! Não vem ninguém ainda. Vai. Socorro, titio! Lá vem ele. Ai, meu Deus do céu, pelo amor de Deus, titio, me socorre! Ai, Jesus, me segura aqui, pelo amor de Deus, titio. Miseráveis! Larguem a moça! Eu mato um! Larguem a moça! Miseráveis! Miseráveis! Ladrão, canalha! Ai! Que menina! Me acertaram! Ai, meu Deus! Não vou funcionar mais! Ai, Jesus, Ulmira! Quando você me contou, eu não acreditei que eles fossem capazes de fazer tamanha palhaçada. Isso é coisa de seu Libório. O que foi que aconteceu? Uma grande desgraça. Dois homens mascarados entraram aqui e atiraram na Zulmira. Minha filha, o que aconteceu? Zulmira. Eu estou morrendo. Quem você tem? Eu estou morrendo, eu vou morrer. Minha filha. Zulmira. Eu estou indo. Filhinha. Filhinha. Morreu. Pronto. Morreu. Zulmira morreu. Tio, isso não pode ser. Não pode ser o quê? Porque o senhor com esse revólver na mão e a Etelvina morta. Etelvina? Quem é Etelvina? Sei lá quem é Etelvina. Só sei que aquela é Zulmira, minha filha adorada, e que o senhor está com esse revólver na mão e ela está morta. Eu já disse que esse revólver não é meu. Foram dois mascarados. Eu acredito no senhor, tio, mas e a polícia vai acreditar? Polícia? É mesmo? E a polícia? Pois é, a polícia é muito desconfiada, começa a embrulhar as coisas e apertar a gente. Embora o senhor não seja um assassino, é capaz de ir para a cadeia. Minha Nossa Senhora da Nazaré! E qual é a solução? O que devo fazer? Olha, em primeiro lugar, deixar imediatamente esta casa e voltar para a Ilha de Marajó o mais depressa possível. Vocês acham? Claro, não é, Adelina? É, titio. Coitada da Zulmira, que tragédia. E a polícia, como é que vocês se arranjam? Deixa que eu dou um jeito. Eu vou lá em cima arrumar as minhas coisas. Coitada da Zulmira. Descansa em paz. Se o Macário vem aí, eu vou contar tudo pra ele. Isso mesmo. Ah, quer dizer que esta é a verdadeira Zulmira. Está em casa da mãe porque teve uma pequena desavença com a Adelina. É umas bobagens de casados. Eles até que se gostam. Quando o senhor chegou aqui e engoliu a Etelvina pela patroa, o seu Libório e a doutora Adelina acharam melhor deixar assim mesmo para ver como é que ficava. É, naturalmente eles ficaram com medo que eu não gostava. Pois é, o senhor entrou de gaiato. Hein? Morte, daí. Thank you.
seu Macário, o senhor ainda não arrumou as suas coisas, não trocou de roupa? O senhor precisa sair daqui imediatamente, eu chamei a polícia. Pode deixar, eu espero a polícia. Resolvi, eu não vou mais embora. Coitadinha, esticou as canelas. Está tão tranquila. Será que morreu mesmo? Mas, seu Macário, o senhor não compreendeu o que eu disse. A polícia vem aí. Eu sei, eu sei. E olha, a delegacia é logo ali, Zé. Daqui a pouco a polícia está aqui. O senhor está se arriscando demais. Não, não. Eu estive pensando e vi que eu não precisava fugir. Afinal de contas, eu não sou culpado de coisa alguma. E depois, precisamos enfrentar a morte com serenidade. Isso é um absurdo. A sua presença aqui será a nossa desgraça. Eu compreendo, mas tenha calma. Bem, com licença, eu vou sair um pouco. Sabe? Onde é que o senhor vai? Eu vou tratar dos funerais. Tenha calma, não é preciso. Eu também já estou tratando disso. Essa não pode ser. Coitada da dona Zulmira. Eu já estava gostando tanto dela. Ela brigava muito comigo, mas no fundo era uma boa pessoa. Pois é, era uma criatura tão encantadora. Se não tivesse morrido e não fosse esposa aí do Adelino, eu queria ela para mim. É justamente de uma mulher como a Zulmira que eu estou precisando. Uma mulher que possa compartilhar comigo o dinheiro que eu estou ganhando com o petróleo. Um momento! Um momento! Ué, ressuscitou. É, ressuscitou? Foi um milagre? Não, não foi milagre, não. Foi ele que mandou eu morrer. Isso aqui é sangue de boi. Foi ele, hein? Eu? Foi o senhor mesmo que mandou eu funcionar morta de mentira. Eu não gosto de mentira. Ela tem razão, tio. A verdade é a seguinte. Não precisa contar. Eu já sei de tudo. O senhor sabe de toda a verdade, hein? Sei. Que bom. Eu tenho visto sujeito burro, mas como eu... Bem, agora vida nova. Quero conhecer a verdadeira Zulmira. Sim, tio. E quanto à falsa Zulmira... Etelvina, o senhor desculpa a brincadeira, hein? Tá desculpada. Quando eu soube de toda a verdade, eu disse cá comigo. Esse material bem que podia ser meu. O material era eu, era? E quem havia de ser? Mas eu vou continuar como empregada ou eu vou funcionar como patroa? Não, você vai ser a minha patroa.